Hoje eu tô um nojo. Nem fala comigo. Às vezes, a vida chove só em cima da gente. Mas até a chuva passa. Tem dias que o frio é por fora. Mas o que mais congela é o vazio por dentro. Não importa o frio lá fora, quando o coração tá quente aqui dentro.